arte em grafite coloca em evidência a afeição dos profissionais de saúde. Revela por trás da máscara olhos determinados a salvar vidas. São imagens muito fortes e expressivas. Numa delas, toda a família e o maior super-herói de todos os tempos batem continência para os super-heróis da atualidade. Aqueles que sofrem, se cansam e também têm fé. Gente como a gente. Que a gente está passando um momento tão difícil e ver expressado em arte todo o sentimento que ele teve aqui dentro do hospital, para a gente foi muito bonito. A homenagem aos profissionais de saúde foi iniciativa de um paciente, depois de receber os cuidados da equipe do hospital de campanha de Tumbiara e sair curado da Covid-19. Eu tive dentro da unidade hospitalar por 8 dias. E ali eu vi profissionais da saúde chorando com pessoas, com sujeitos que morriam e alegres com pessoas que iam embora, né, recebiam alta do tratamento. Então ali mesmo eu decidi fazer isso, né, e tá passando isso para as pessoas aqui na minha cidade de uma maneira não verbalizada, mas através da arte. Os desenhos estão espalhados pelos muros da cidade, colorindo, encantando e impressionando pelo realismo das imagens. Obra de um artista sensível e também grato. Estamos muito felizes em poder estar prestando este trabalho de homenagem a esses profissionais.